cavalheiro, aqui está o meu cartão. Já sei, já voltou. Meu Deus, Quase. Não, senhor, José Carioca, Rio de Janeiro, Brasil. Tem um dos seus? Hã? Tem um dos seus? Matou. Muito obrigado. Donald Duck? O Pato Donald? O Pato Donald? Ora, venha de lá um abraço. Um mesmo daqueles. Um quebra-costelas. Um bem carioca. Bem amigo. Seja bem-vindo, meu caro. O Pato Donald. Veja você. Vamos sair por aí. Vai conhecer o Rio. Vamos a todos os lugares. Vamos a Tijuca, Copacabana, Furnas, Urca, Salgueiro, Laranjeiras, Botafogo, Andaraí, Meier, Jardim Botânico, Quinta, Campo de Santana, Cinelândia, Praça 11, São Cristóvão, Niterói, Paquetá, Avenida Atlântica, Leme, Leblon, Gávea, Pão de Açúcar e ao Corcovado. Or, as you Americans say, let's go see the town. Okay, so, where do we go? Donald, I will show you the land of the samba. Como vai você? Como vai essa força? Por onde tem andado? Há quanto tempo que eu não vejo? Que é de novo? Or, as you Americans say, what's cooking? Chugga-la-yugga! Ba-da-ba-da-da! Imagine meeting me here. Donald, have you ever been to Bahia? No? No, I haven't. Ah, Bahia. Land of romance, moonlight, music, beautiful girls. Qual? Esse Aracuã parece que nunca tomou chá. Oh, forgive the interruption, Donald. This crazy bird is the Aracuã. He's meio maluco. A very stupid fellow. But tell me, Donald, have you ever been to Bahia? No, I haven't. No? Oh, I am so sorry for you. Beautiful Bahia. Oh, forgive me, but have you been to Bahia, Donald? No. No? Well, let's go. If you go to Bahia, my friend, you'll never return. E muita sorte tem, e muita sorte tem, e muita sorte terá. Have you been to Bahia, Donald? Uh-uh. Well, let's go. They have vatapá. What's that? They have caruru. That's not the show. They have munguzá. Munguzá? Do you like the samba? Oh, sure. Nas sacadas dos sobrados, da velha São Salvador, a lembrança das donzelas, do tempo do imperador. Tudo, tudo na Bahia faz a gente querer ver. A Bahia tem um jeito e nenhuma terra tem. Turururururu. Have you been to Bahia, bro? Yeah. Well, let's go. When you go to Bahia, my friend, you'll never return. E muita sorte teve, e muita sorte tem, e muita sorte terá. Have you been to Bahia? Eu? Quem? Eu? Não sei, não. No. No? Well, let's go. Hurry, Donald, hurry!
are in Bahia. Land of romance. Bahia? Não é Bahia. We are in Bahia.